Eu vou ficar cara a cara com ela. Com ela que teve uma vida de superação. Ela teve que ser muito forte para superar tudo aquilo que ela superou. Eu vou estar cara a cara com Léo Aquila. Ele está no hospital internado em estado grave, com embolia pulmonar. Ela teve que ter muita determinação para superar tudo aquilo que ela superou. No fundo, no fundo, não era uma coisa que eu queria. E se eu pudesse lutar contra, se fosse uma opção, como as pessoas falam, nossa, eu estaria casado. A história de vida de Léo pode servir de exemplo para mim e para você. Porque ela superou momentos que poucos seres humanos encontraram coragem para superar. Começa agora mais uma edição do programa O Guru. Há muito mistério sobre o que é a vida e a morte. Há muitas perguntas sem respostas. Mas também há quem possa amenizar esses tormentos. Robério de Ogum, O Guru. Para entendermos essa história da nossa convidada, da Léo Aquila, nós precisamos primeiro entender, na verdade, quem somos, de onde viemos e para onde vamos. Precisamos entender, nesse quadro, destino ou karma, ou maldição, por quê? Karma é aquilo que nós trouxemos de vidas passadas para vivermos essa vida. E o karma dessa nossa convidada é um karma que exigiu todo o tempo da vida dela. Determinação, superação, se reinventar, se reconstruir. Destino. Destino é usar o livre-arbítrio, é mudar o seu próprio karma e criar o seu próprio caminho. Por isso que Deus, o Criador, nos deu o livre-arbítrio. A nossa livre escolha para escolhermos o nosso próprio caminho. Maldição. Maldição é tudo aquilo que vem do próprio plano espiritual que os espíritos obsessores colocam na nossa alma, colocam no nosso caminho. Porque nós não somos humanos, nós somos espíritos. Se somos espíritos, os espíritos obsessores, os espíritos das trevas, os espíritos do mal, eles judiam do nosso espírito e nos trazem a maldição. Não existe a maldição feita através de um trabalho. Não existe a maldição jogada por alguém que quer prejudicar alguém, algum humano, porque Deus não deu esse poder a ninguém, mas os espíritos das trevas, os espíritos obsessores, eles têm esse poder. Eles encostam na nossa matéria e nos trazem doenças, perturbações, angústia e sufoco. Então, a nossa convidada de hoje, que tem uma história incrível de superação, nos dá a oportunidade de pensarmos. A história de Léo é karma ou é destino? Você precisa acompanhar comigo, com muita atenção, para podermos entender se o que aconteceu com ela é destino, é karma ou é maldição. Em nossa experiência terrena, há acontecimentos que não conseguimos explicar. Uns acreditam ser karma. Outros pensam que seja destino. E há também aqueles que confiam que seja uma maldição. Karma. Destino. Ou maldição. Robério de Ogum, o Guru. Ô Léo, muito obrigado por você ter aceitado o nosso convite
Muito obrigado por você ter doado esse seu tempo para nós, para a gente desvendar espiritualmente se tudo o que aconteceu na sua vida até agora é destino, é karma ou é maldição. Minha amiga, um forte abraço espiritual. Um beijo no teu coração. Imagina, prazer imenso estar aqui com vocês também. Obrigada. Um beijo para o Robério, que tem um trabalho incrível também. Minha amiga, é verdade que você, aos 17 anos de idade, na pequena cidade de Capão Redondo, um dia qualquer, pessoas te pararam na rua e te arremessaram pedras, te apedrejaram. Meu Deus, uma pessoa de 17 anos, um ser humano em formação, no centro de uma cidade, é apedrejada, julgada, sentenciada. É verdade? Sim, saí do Capão Redondo, que era o bairro que eu morava aqui em São Paulo, e saí porque fui apedrejada, fui muito machucada. Isso me lembra o encontro de Jesus, quando foi ao encontro de Maria Madalena, ao encontro daqueles homens que atiravam pedra em Maria Madalena. Ele parou, ele pensou e ele refletiu. Aquele que de entre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire pedra contra ela. Arremesse a primeira pedra, aquele que não tem um pecado, aquele que nunca errou. Então, minha amiga Léo, perdoa aqueles pobres de espírito, mas eu sei que essa dor que você carrega de ter vivido essa cena deve ter tocado profundamente na tua alma. Léo, você contou isso aos seus pais? Eu cheguei em casa muito machucada, chorando, meus pais preocupados, e começaram a me pressionar, querendo saber o que, que tinha acontecido. E eu com medo de falar, porque eu não sabia qual ia ser a reação deles, né? Eu já sofria tanto na rua, sofri em casa, é o pior preconceito. Sim. E aí eu tive que contar, né? Falei, olha, sabe, eu tô tão cansada disso. Eu passei quase 18 anos da minha vida, de criança até os 18 anos, fazendo promessa, porque minha mãe era muito católica e eu fui criada na igreja católica fervorosa. Então era missa todo domingo, tinha escolinha lá. E promessa para quê? O que você pedia? Eu não queria ser aquilo. Eu me ponho a pensar, não com a voz da razão, mas com a voz da alma. Você, 17 anos de e o mundo lhe jogava pedras. O preconceito te batia na alma. E você indecisa. Quantas vezes você não deve ter perguntado a si mesmo? Quem sou eu? Quem sou eu? Os seus desejos, as suas vontades, contrariava o seu lado sentimental do próprio amor pelo mesmo sexo. Léo, com quantos anos você tomou a decisão de assumir realmente quem você queria ser? Quantos anos você tinha? Robério de Ogum, o Guru. Eu quero que você acompanhe agora uma conversa muito franca entre a Léo e a nossa repórter, a Renata. Eu não queria ser aquilo. Eu não sabia o que, que era, mas eu falava, Deus, eu não quero ser isso. Eu achava que aquilo era uma doença, que era o que as pessoas falavam. Eu achava que eu ia para o inferno.
E eu me sentia uma pessoa boa de coração. E eu chorava muito, porque falava, eu não posso ir para o inferno, porque eu não quero. Mas eu não sei o que fazer, então eu fazia promessa. E era uma época que não é como hoje, né? Com novela, com tanta coisa, tanta informação, as pessoas tinham mais esclarecidas. E aí, realmente, eu imagino como é que você... Da onde você tirava essa força para... Peraí, você estava toda machucada, queria proteger a sua família até, porque houveram ameaças, não foi isso? Para levantar cada dia e superar. Da onde veio essa força toda? Sem dúvida nenhuma de Deus. Porque é Deus, na sua infinita sabedoria, apesar da minha pouca experiência de vida até então, eu orava muito, né? E eu fazia as minhas promessas. Então, acho que Deus falava no meu coração, calma, um dia você vai entender, um dia você vai se encontrar, vai ficar tudo bem. Eu sentia essa voz, eu sentia essa força. Então, eu me tranquilizava e os momentos passavam. Eu vivia um dia de cada vez. Porque era punk o negócio, viu? Nossa, não dá nem pra imaginar. A gente fala na época era... punk, não tinha internet, não tinha novelinha, não tinha esclarecimento, era considerado doença, pela Ordem Mundial da Saúde era considerado doença. Sim. Então nós éramos considerados doentes, né? E era complicado o negócio, mas eu busquei minha força. Depois eu tive uma outra baixa. Eu fui numa igreja evangélica, porque eu queria me aproximar de Deus, eu queria louvar e tal. E aí a palavra mexeu muito comigo. E eu chorei muito naquele dia e falei, eu acho que eu ainda não estou no caminho certo. Uhum. No fundo, não era uma coisa que eu queria. E se eu pudesse lutar contra, se fosse uma opção, como as pessoas falam, nossa, eu estaria casado com uma mulher incrível, que eu amo as mulheres, e teria filhos incríveis. Eu tenho filhos, né? Porque quando eu virei evangélica, acabou acontecendo. Aí eu virei evangélica e falei, não sou mais homossexual. Aí comecei, fiz 6 anos na igreja e eu era daquelas de gritar em praça pública. Nossa. Eu era de pregar, eu era fervorosa, estudei a Bíblia, acreditava cegamente naquilo e foi esse problema, a fé cega. E aí a fé cega te... Porque eu era muito questionadora, eu sempre fui, sim, né? Eu sou um ser pensante. E aí o que me tirou da igreja dos evangélicos foi porque eu conversava muito com o meu pastor. Um dia eu cheguei mais cedo porque eu queria bater um papo com ele. Uhum. E aí eu perguntei assim pra ele, pastor, que tanto que eu sou importante pra Deus? Aí ele respondeu assim, você é tão importante que Deus, antes de você nascer, já te chamava pelo teu nome. Eu falei, então Deus já sabia tudo o que ia acontecer comigo? Ele falou, Deus sabe de todas as coisas. Aí eu falei, então, por que que eu nasci homossexual? E outra coisa, Deus sabe que eu vou morrer homossexual, porque eu na época era homossexual, Deus sabe que eu vou morrer homossexual, qual é o prazer desse Deus? Porque você já sabe, ele sabe que eu vou nascer e morrer homossexual, ele sabe que uma pessoa vai nascer e morrer bandida, ele sabe que uma pessoa vai nascer e morrer lésbica, ele sabe que uma pessoa vai nascer e morrer no caminho errado, a mais esmagadora maioria desses seres humanos, 100% eu posso dizer, porque não existe santo. E aí, se Deus já sabe disso, qual é o prazer desse Deus de permitir que as pessoas nasçam para que elas morram nesse pecado e vá para o inferno? Não existe evolução, né? Não tem sentido, pastor. E o pastor começou a ficar sem resposta, virou pra mim e falou assim, sabe qual é o seu problema, Léo? Eu falei, qual? Ele, você questiona demais. E quando a gente aceita Jesus, a gente esquece o seu eu e olha pro alvo. Eu falei assim, é fácil, essa é a fé cega. Aí eu saí da igreja nesse dia, porque eu falei, eu não posso acreditar num Deus cujo amor não me prestigia. Um amor que já sabe que eu vou morrer assim, porque eu nasci assim, e vai me mandar para o inferno. E se Deus não pode ser verdadeiro, eu vou procurar outro. E saí da igreja. E aí eu conheci meu empresário, que está comigo há 22 anos já, que é o Celso Prado. E o Celso era kardecista, espírita kardecista. Falou, Celso, se eu quero conhecer, me deu um livro para ler, que chama Sempre Há Uma Esperança. Naquele livro, me posicionou nesse planeta, reposicionou nesse planeta de novo. Aí ele é kardecista, tem 22 anos, e está aqui. Eu não saio mais, porque, na minha opinião, eu respeito todas as religiões. Sim. Acho que o princípio do catolicismo é o amor e a tolerância, o respeito ao próximo. Eu respeito muito as religiões, mas, para mim, não é melhor que o catolicismo. Você entendeu? A conversa que ela teve com o pastor, que conversa franca, que conversa sábia. Ela queria questionar, não Deus. Ela não tinha dúvida sobre Deus, mas ela tinha as dúvidas sobre ela. Qual era a dúvida?
Deus irá me perdoar? Mas se Deus já sabia, como disse o pastor, tudo o que ela ia ser na vida, que ela nasceria homem, mas teria a aptidão de mulher, a escolha, como Deus poderia puni-la? Como Deus poderia castigá-la se Deus já sabia o que ela pergunta ao pastor? E aquilo que eu digo, meu amigo e minha amiga, quem somos nós para julgar? No mundo de Deus, na criação de Deus, há tantos mistérios que a nossa vã filosofia, que o nosso pequeno conhecimento e a nossa minúscula inteligência é capaz de entender e é capaz de compreender. Mas se ele, Deus, te deu o livre-arbítrio para você mudar o teu rumo, para você mudar o teu caminho, porque Deus é liberdade, porque Deus é amor, porque Deus é capaz de entender. Se nós escolhemos um karma diante de Deus quando nós éramos espíritos e falamos, eu quero voltar para este mundo, para cumprir essa missão mesmo que ela seja de dor. E ele, na sua bondade, deve ter pensado, será que você será capaz? Para que você não sofra, eu lhe dou um livre-arbítrio. Vai ao mundo ser quem você quer ser. Vai viver como você quer viver. Mas Léo, não termina a sua luta e a sua batalha de sobrevivência. Ela continua guerreando, ela continua lutando. Robério de Ogum, o Guru. Eu vou chamar o nosso comercial, o nosso patrocinador, e nós vamos voltar no próximo bloco, ainda com a Léo. Estamos apresentando Robério de Ogum, o Guru. Churrascaria Super Grill, a melhor churrascaria de Alphaville. Na Alameda Mamoré, 481, em Alphaville, São Paulo. Venha e confira. Voltamos a apresentar Robério de Ogum, o Guru. Opa, vidente revela quem vai ser presidente do Brasil. Robério de Ogum, o que a gente pode dizer com relação a isso que já foi dito por você, né? Luciano Huck vai se candidatar, vai ser presidente, o que vai acontecer? Você veja bem, nenhuma previsão, ela nasce do acaso. E eu perguntei ao senhor Ogum, são os dois jovens que vão crescer na política. E completei a previsão dizendo que o Luciano Huck seria candidato à presidência da República e com grandes chances de ser o presidente da República. Porque ele traz no karma dele um lado muito guerreiro, um lado muito determinado. Sim. É a faixa do karma, do astral, da energia da pessoa para vencer na política. Se ele manter equilíbrio, se ele se cuidar espiritualmente, ele vai ganhar. Então a possibilidade do Luciano Huck ser presidente, isso está dentro dele, está na alma dele, está no espírito dele. Robério de Ogum, o Guru. Meu amigo, minha amiga, eu quero que você me acompanhe. Mas que você preste atenção para você entender o que é karma, ou destino, ou maldição. Léo, aquela. Há 60 dias do casamento. Festa marcada, convidados,
celebridades, tudo pronto. O coração dela vivia em festa. O coração de Chico era só ansiedade, alegria e felicidade para chegar o dia do casamento. Chico vai ao hospital fazer uma cirurgia de estética, fazer uma lipo. O que quis o destino? O que quis o carro que acontecesse com Chico? O Chico fez uma lipoaspiração e deu uma embolia pulmonar, né? E aí a gente achou que não era nada. No primeiro dia ele começou a reclamar que estava com falta de ar, uma tosse, uma falta de ar. No dia seguinte vai ser pior, vamos ao hospital. E aí fomos ao hospital. Só que como eu estava muito preocupada, eu levei ele no hospital mais perto de casa. Ele tem um plano de saúde, mas eu levei ele no hospital público que tem do lado. Sim. Porque eu achei que era urgente, mas ele ficou assustada. O médico fez uma radiografia, fez uns exames e falou, olha, não tem nada, isso vai passar. Depois dá uma olhadinha nessa mancha no seu pulmão. E ele tava morrendo. Léo, mais uma vez a vida. A vida exigiu que você fosse forte. Quis o teu karma ou o seu destino te testar. Quis, quem saiba, Deus conhecer a sua fé. E você, Léo, você se vestiu de esperança. Você colocou a roupa da fé. Você rezou para Deus. E você pediu para os seus protetores espirituais, para os seus santos, para os seus guias e para o seu orixá. E você, em momento algum, você perdeu a esperança. Você acreditava que o Chico eu vi o mal dele curado. E você acreditava que você se vestiria de noiva? E que entraria à igreja? Que se casaria com Chico? E aí, ele acabou de entrar em coma, foi entubado, o médico me chamou e falou assim: é você o que dele? Eu falei: sou a noiva dele, faltou 2 meses sim, do nosso casamento. Eu lembro. E de que os filhos de vocês estariam ali para todos. Você, Léo, você foi a fé que Deus te deu. Era tudo ou nada, era aquele momento. Ele não ia resistir. E Deus te enviou um mensageiro. Eu estava na recepção do hotel, apareceu um rapaz alto, de jaleco branco, ele veio andando em minha direção, eu achei que fosse um médico, eu comecei a chorar. Falei que ele estava vindo para uma notícia. Esse mensageiro te deu luz. Esse mensageiro te fez você, com todo o amor que você tinha pelo Chico. Esse mensageiro te fez você se encher de coragem. Eu falei pra ele, mas eu não posso. Como é que eu vou fazer? Como é que eu vou autorizar que desliga o aparelho do meu marido, do meu homem, da minha vida? Com os fluidos do milagre, tocou o peito de Chico. Porque eu comecei a ficar tomada de uma energia, de uma força tão grande, uma coisa tão louca que aconteceu comigo. Comecei a me sentir inchada, as mãos dormentes, o lábio adormecido. Parecia incorporação. Mas acho que o Espírito Santo de Deus tocava em mim, sabe? E os seus olhos, através da intuição, enxergaram o pulmão de Chico. Eu vi por dentro o pulmão dele todo preto. Esse homem que apareceu na sua vida foi o homem que foi enviado por Deus. Eu contei para todo mundo lá embaixo que eu tinha visto isso. 2 horas depois, o médico me chamou. E falou assim, olha, nós fizemos uma tomografia em 3D do pulmão dele, você quer ver? Falei, quero. Pra você entender o tamanho do problema. Falei, tá bom. Aí ele mostrou, abriu um computador grande, assim, o pulmão, mexeu pra eu ver, falou, tá vendo? Falei, doutor, mas aí tava tudo branco. Falei, doutor, mas olha aí, o pulmão dele tá branquinho. Falei, então, é esse o problema, tinha que tá limpinho, mas tinha que tá preto. Depois de 2, 3 dias, Chico está na UTI. Diagnóstico médico, e você recebe o diagnóstico. No mesmo dia, à noite,
O médico me chamou e falou assim, olha, tem uma notícia pra te dar, mas não se empolga. Eu falei, tá bom. O seu marido deu uma melhora de 1%. Eu falei, de 1 em 1 vai ser 100. Pode esperar. No dia seguinte foi 10%, no dia à noite, à tarde, 20%, à noite, 30%. Eles foram reduzindo, porque eu estava respirando 100% pela máquina. Sim. Depois já estava se respirando só 70% pela máquina, 50%. 3 dias depois, ele podia sair da coma e desligar o aparelho. Você pediu aos espíritos de luz que te ajudasse. Mas acima de tudo, você falou com Deus. E você dizia aos médicos, o Chico vai viver e eu vou me casar. Só você, menina, acreditava nisso. Mas Deus te ouviu. E quando Deus te ouviu, Ele manda um mensageiro falar com você. E vem um homem alto que você não conhecia, todo vestido de branco, se aproxima de você e diz, vá até a UTI, coloque as suas mãos no peito de Chico e ele vai sarar. Foi a tua fé, foi a tua busca em Deus que te deu o direito de você realizar mais um sonho, cumprir o teu karma, se casar com a pessoa que você ama. Obrigada pela oportunidade, Roberto. Espero poder te ver pessoalmente, bater aquele papo, conversar sobre essa coisa gostosa que é a espiritualidade, porque a gente tem essa afinidade, né? Um grande beijo para você. Obrigado, Roberto. É uma honra poder estar participando do seu programa, poder estar aqui contando a história para você e para o público que te assiste, tá? Beijão. Léo, um abraço. Muito obrigado, muito obrigado. Por você ter participado do programa O Grupo. E que Deus te conserve assim. Corajosa, guerreira, determinada. Chico. E nós vamos sim, Léo, nos encontrarmos para falarmos das nossas fés. Para falarmos da nossa fé. Para falarmos da espiritualidade, Chico, que prazer imenso. Muito obrigado. Um grande abraço espiritual. Um abraço com fé. Vocês formam um casal bonito. Um casal cheio de luz. Um casal cheio de fé. Nós temos o direito, através do nosso livre-arbítrio que o Criador do mundo nos deu, de fazermos as nossas escolhas. Às vezes nós temos que passar por muitas dificuldades para que possamos um dia vivermos com alegria. Mério de Ogum, o Guru. Axé para você, Léo. Axé para você, Chico. Terminamos de apresentar o programa O Guru, com a apresentação de Robério de Ogum.